que eu acho legal aqui é que quanto mais pra dentro você vai, do... Ah, então a RPB deve ser essa cintura aqui, gente. Mais o rio, né? Mais o rio. Isso tá junto. Aqui, ó, tem duas juntinhas aqui. Aqui. Aqui, ó, tá vendo? Faz fronteira. Porque assim, você sabe se elas estão tendo uma conectividade ou não. Porque todo mundo sabe que fragmentos de floresta, né, isolados não mantêm a biodiversidade. Então eles têm que estar conectados. A interligação das florestas, tá? Aí vai dar o telefone do fazendeiro. Não. Chegando agora, que rio bonito. Tudo bem? Legal. Tá? Com as com os pontos de coordenadas geográficas. Esse ponto é esse, esse ponto é esse. Um, dois, três. É, quatro. São oito pontos. Seis, é. A divisão de reserva legal RPPN e a área remanescente, que é a área de utilização da propriedade. Satisfação foi. A preocupação da gente é preservar, que achamos muito importante isso. Ela teve um período aqui de muita escassez de água, mas agora com a preservação da nossa mata, a água já começou a voltar, a rebrotar do solo. Temos uma fonte de água que está nascendo aqui, ó, água. Pega lá com a mão. Que bom? Muito bom. Parabéns. Uma água de excelente qualidade. Que vem desse morro aqui. Ui, um gato! Hello! Tem duas matas. Aqui a reserva é uma só, mas é que para efeito legal. Uma parte é RPPN e outra não. É, para efeito legal. Aqui uma. São duas, aqui é uma e aqui é outra. Essa cachoeirinha. Por isso que você tá querendo ligar uma. É, tô querendo ligar. Eu queria saber onde que elas se conectam. Capim de mão? Aqui é cajá. Tem coisas que a gente ainda não define. Não, foi difícil convencer o pai da Aninha, né? É. O pai da Aninha, que é o Dr. Eduardo Cordeiro, foi uma pessoa que eu tive muito trabalho com ele de convencimento. Numa medida em que nós estamos preservando a qualidade de vida do lugar de onde a gente escolheu para viver, que é o Rio de Janeiro, nem Silva Jardim. Ela tem uma importância bastante grande, porque ela já está se juntando no proprietário do lado. Que nós estamos criando uma reserva, e essa reserva ela é muito importante, porque ela já está se juntando com o proprietário do lado, que é o Mariano Valviesse, que também está criando uma RPPN. Já vamos para o Mariano, mostrar também para ele o processo dele de criação. Então você consegue ver bastante bem uma área tratada para pasto e uma área que está recuperando a vegetação. Todo esse lado aqui do sítio Santa Fé era pasto. E nós estamos fazendo um trabalho. Silva Jardim é o município que detém o maior número de RPPN. E isso nós devemos a Deise Moreira Paulo.